eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top nesta sexta-feira, dia 27 de maio de 2022. E a bola da vez é duplicação solo com placas limpas, mesmo depois de algumas atualizações, continua funcionando e vou aproveitar também para estar tirando dúvidas. Tá? Mas antes, por favor, deixe o seu like, se inscreva se você não é inscrito e ative o sininho aí para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Não custa nada, galera, deixa o like porque ajuda muito aqui na divulgação do canal. Bom, galera, vamos lá então, tá? Estou numa sessão de convite, tranquilo, tá? Sem ajuda de ninguém. Vamos necessitar de ter um modo de mira diferente. Eu indico sempre mira livre assistida, que é o modo de mira menos utilizado por outros jogadores. Tem que ser feito dessa forma, ok? Não se esqueçam de deixar aqui, ó, as missõezinhas, né? Para quem não sabe, abre o menu de interação, vem aqui em opções do mapa, tá? E vem aqui em serviços e deixa tudo para exibir, para aparecer. Olha só, a gente vai necessitar de ter aquele apartamento de luxo, aquele apartamento personalizado. Eu não tenho aqui, como sempre, para estar mostrando, mas é aquele que você compra, que você pode escolher as cores do interior, né? Pode trocar os móveis, as cores, enfim. Ok, galera? São os mais caros. Aonde podemos fazer este glitch, a duplicação? Bom, pode ser feito aqui dentro da garagem da agência, tá? Consequentemente, vocês vão deixar veículos grátis, ou então aqui também na garagem, né, da oficina de tunagens. Dá para fazer também. Dessa vez eu vou fazer lá na agência, ok? Olha só, galera, no vídeo passado de duplicação que eu postei, eu deixei um job link para este mata-mata que fica em cima do Eclipse Tower. Vou deixar novamente porque eu acho muito mais fácil. Mas muita gente reclama, principalmente para quem é do Xbox. Galera, quem não tiver condições de fazer um mata-mata em cima do Eclipse Tower, tá? Então faça de forma normal, sem precisar ir lá, galera, tá? Assistam o vídeo até o final que eu vou mostrar o passo a passo como tem que ser feito isso aqui. É simples, não tem mistério, continua funcionando, tá? Mas para quem tiver e quiser criar um job link lá em cima do Eclipse Tower, vai ficar muito mais fácil porque o glitch se torna massivo, ok? Bom, vamos estar duplicando o Ice Futuraço que estava dentro do meu caminhão. Vamos deixar ele aqui, ó, em qualquer lugar. E aqui a gente vai fazer o teleporte até o Eclipse Tower. Tem que fazer o teleporte seguindo qualquer jogador com mira diferente. Se você fizer o teleporte de desligar o controle, ou então de ir até o lobby e clicar para sair, o veículo vai junto, galera. Não pode. Tem que ser dessa forma para o veículo não vir junto, ok? Olha só. Entrei aqui na Penthouse, ou melhor, no Eclipse Tower personalizado, ok? E aqui dentro a gente vai necessitar de ter nem que seja o primeiro serviço do Lester aqui, que é o serviço da Fleca ou Flica, tá? Nem que seja a primeira aí. A gente vai se aproximar da porta. Vocês podem ver que aparece ali o menuzinho para entrar no serviço do quadro, né? Olha lá.
pressionar para a direita, né, para entrar no golpe. A gente vai ficar aqui, ó, nessa distância, tá legal? Apertem Option ou Start. Vamos deixar o cursor em cima de Kit Criminal. Apertem o Option lá no fundo. Vou clicar com o X ou A. Rapidamente eu solto o Option. Coloco setinha da direita. Não deu nada, então triângulo. E vamos repetir. Vamos lá de novo. Kit Criminal, Option lá no fundo. Confirmo com X, solto. Setinha da direita, tem que aparecer essa barrinha aqui embaixo, esse menuzinho, ok? Triângulo ou Y agora. Agora aperte o menu de interação. Veja que no menu de interação não aparece a opção de estilo do apartamento. O glitch é feito para isso. Então agora com o analógico esquerdo a gente vai pressionar para cima, para frente, para o personagem sair da sala. Novamente eu aperto o menu de interação e agora eu tenho o estilo aqui. Aperto e vamos clicar até que pare de piscar a tela, até que aquela borda, né, aquela moldura não suma mais, tá galera? Olha lá. Então vai clicando, olha lá que para mim já parou de desaparecer a moldura. Cancela tudo isso aqui com bolinha ou B. Estou fora da sala pelo movimento que fizemos com o controle. Olha só, sem o minimapa, mas ficamos travados. Então abro o telefone, vem aqui na internet, Option ou Start, e vamos fazer o teleporte ou para a agência ou para a garagem de tunagem, né? Para a oficina de tunagens. Eu vou fazer aqui na agência. Sobe pro lobby, siga o jogador com mira diferente. Quem não tiver amigo, Anahuac 2 para quem é do PS4, Anahuac 1 para quem é do PS5. Lembrando que o Anahuac sempre está de mira livre, então vocês precisam estar de trava leve, tá galera? Trava leve. Olha só, chegando aqui, entro no Elege, no carro que vai ser duplicado. Clico setinha da direita, veja a placa do veículo, 097 é o final deste Elege. Vou fazer uma modificaçãozinha simples. Vou vir aqui no escapamento. Volto para a garagem. Agora, galera, é aquele esquema. Quem quiser ir diretamente para o Job Link, que é o mata-mata, em cima do Eclipse Tower, então vá. Muita gente reclamou falando que fica numa tela preta, então não vá, galera. Basta ir para o bunker, direto para o bunker, ok? Só que chegando lá, o processo é diferente para quem está fazendo com o Job Link. Então, se você não quer fazer pelo Job Link, vá em uma missão próxima do seu bunker, ok? Eu, como sempre, vou utilizar o Job Link porque eu acho mais fácil e o glitch fica massivo. Então, vou seguir o jogador com mira diferente novamente para o teleporte. Já apareço em cima do Eclipse Tower bugado. Caminho um pouco aqui, ó, para aparecer a missão sem o minimapa. Subo na missão. Coloco em cima do Franklin aqui, vou ficar uns 7 a 10 segundos aqui, ó. A gente ouve um barulhinho, tá, galera? Cancelo e já estou com o minimapa aparecendo, ok? E agora é só voltar para o bunker. Galera, isso dá para fazer massivo na mesma sessão? Se a sessão que você... estiver, né, esteja correta para bugar de primeira lá no apartamento, tá ok? Se não der de primeira, basta ir entrando em uma corrida, chega até o lobby e saia, e aí vai repetindo, até que encontre uma sessão tranquila. Entro no veículo e bam! Pegou a placa do Elege 097, e agora para salvar... temos que armazená-lo dentro do caminhão. O armazém está lotado, é porque o veículo foi duplicado com sucesso. Para quem está fazendo sem o Job Link, tá? Não consegue tirar o veículo. Então, galera,
tem que entrar em uma corrida próxima do seu bunker, vá até o lobby, chega lá na opção de escolher os veículos e saia. E aí, o seu menuzinho estará desbugado, tá? Mas não garanto que na mesma sessão dará certo você duplicar novamente, ok? Like no vídeo, é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando e tenham aí um ótimo final de semana. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.